Na última terça-feira, dia 2 de maio, a 15ª Companhia da Polícia Militar Rodoviária, em conjunto com os bombeiros militares e também o Departamento de Estradas de Rodagem, realizaram o lançamento do Movimento Maio Amarelo 2023, que neste ano traz como tema No Trânsito, Escolha a Vida. O objetivo desta campanha é chamar a atenção de motoristas, passageiros, pedestres e também dos ciclistas para um comportamento mais seguro e responsável no trânsito, o que possibilitará a diminuição dos acidentes e, assim, preservar as vidas. E para detalhar esta campanha, nossa equipe de jornalismo da TV Três Fronteiras entrou em contato com o primeiro-tenente Reinaldo da Polícia Militar Rodoviária em Teófilo Otoni. No mês de maio, comemora-se o Maio Amarelo. Trata-se de uma campanha a nível mundial com o objetivo de reduzir a incidência de acidentes de trânsito nas vias públicas. Todos os anos, a Polícia Militar, em conjunto com vários órgãos públicos e privados, incluindo aqui a nossa companheira imprensa, nós realizamos uma série de ações e operações nas diversas vias públicas com essa pretensão: convencer, conscientizar o usuário da rodovia quanto à necessidade de uma mudança de comportamento. Nesse ano, a Polícia Militar Rodoviária realizará palestras nas escolas, em faculdades, em grandes empresas, em instituições de saúde. Teremos um comando educativo junto com o Corpo de Bombeiros, Secretaria de Saúde, DER, PRF, SEST e SENAT. Estaremos à disposição das diretoras das escolas, dentro, obviamente, da capacidade de cada uma. Nessas operações nas rodovias, nós contamos com a distribuição de panfletos, dicas de segurança, mas, como sempre falamos, esse trabalho da Polícia Militar e dos demais órgãos públicos surtirá efeito somente se o protagonista, o condutor do veículo, entender que a mudança tem que partir dele. No mês de maio do ano de 2022, a Polícia Militar Rodoviária registrou 10 óbitos nas rodovias da região. Isso sem contar os casos registrados dentro das cidades e pela nossa co-irmã Polícia Rodoviária Federal. Nesse ano, com todas essas ações, nós esperamos reduzir. Na verdade, gostaríamos que não tivéssemos sequer uma vítima fatal. Mas no início do mês já registramos um fato negativo aqui na região. Então, conclamamos toda a sociedade, imprensa, prefeituras, câmaras municipais, órgãos públicos diversos, para juntos, no mês de maio, trabalharmos em prol da segurança no trânsito. Maio Amarelo, mês de conscientização. E de convidar a sociedade para uma reflexão. Para o alto índice de mortos e feridos no trânsito em todo o mundo. Respeite a legislação de trânsito. Se beber, não dirija. Use o cinto de segurança. O lugar de criança no carro era um dispositivo adequado para ela. Não utilize o celular enquanto dirige. Verifique o estado de conservação do seu veículo. Respeite os limites de velocidade. Respeite pedestres e ciclistas. Tenha prudência na direção. Valorize a vida. Seja a mudança que você quer no trânsito. Maio Amarelo. Maio Amarelo. Escolha a vida.